Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo, minha pova, Shiryu Mega aqui, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. E hoje vamos de patch notes, notas de atualização, cara. Teve muitos buffs, muitos nerfs que vão sair amanhã. Alguns mechas caíram até bastante pra mim, pra falar a verdade. A gente vai ver isso hoje e agora. Belezinha? Tirando algumas coisinhas extras e eventos que vão ter. Show, então, ó. Curta, compartilha, se inscreva no canal e... compartilhe esse vídeo com seus amigos pra eu ficar por dentro de todas as novidades, sabe? Às vezes eu sempre lanço alguma coisa aqui e alguém sempre pergunta, caralho, isso tem no jogo? E eu não sabia, eu falo, porra, não acompanha meus vídeos, meu parceiro? Como tu vai saber? Tu não acompanha aqui as novidades? Então compartilha pra galera, pra todo mundo ficar por dentro. Show? Então, bora lá. Primeiro, coisa rápida aqui. A skin SS do Arthur vai voltar. A skin SS do Arthur... vai voltar uma skin S do Gabriel, do Skylar vai voltar também uma skin S da Joana, vai voltar uma porrada de bagulho aí, tá ligado? Então, pra você que gosta de um desses mechas que eu falei, já vai lá, separa uma graninha, faz uma recarga no jogo pra pegar, beleza? Essa skin do Arthur eu acho até que bonita demais, a skin SS do Arthur, tá ligado? Mas não é uma skin que eu, sinceramente, usaria em Battle Royale, porque ela chama muita atenção, não dá pra tu ficar, tipo... na maciota, mano. O bagulho brilha muito e reluz e é muito, muita coisa. Beleza? Então, ó. Vai. Já. Tá pra lançar um crossover. Não sei do que é isso. Hongaia. Ainda não parei pra pesquisar, pra ser bem sincero. Depois eu vou dar uma olhada melhor. Hongaia Cave. Crossover. Não sei o que é isso, pra ser bem sincero. Eu poderia ter pesquisado antes de gravar o vídeo, né? Dei mole. Mas eu realmente não faço ideia, depois eu dou uma pesquisada. Quem souber, deixa aí nos comentários, porque eu nunca ouvi falar disso. Não sei se é um anime, não sei o que que é. Eu tô bem por fora do mundo de anime. Acho que o último anime que eu parei pra ver... pô, não lembro, cara, o último anime que eu parei pra ver, não. Não lembro. Caraca, eu tô muito fraco de anime. Não lembro. Não lembro. Mas eu tô lendo One Punch Man. Acho que é a única coisa que eu tô lendo, One Punch Man e One Piece, ultimamente. Eu vi um anime recentemente, mas eu real não lembro o nome dele. Não lembro nem do que era. Que péssimo. Enfim, vai ser um evento, Hongaia Luz vai ter... cara, vai ser aquilo. Vai chegar dia 17. Aliás, o evento vai ser do dia 17 ao dia 14. Então é aquela coisa que a gente tá acostumado. Loga todo dia, faz as missões do evento, que a gente vai ganhar prêmios exclusivos e recompensas. Beleza? E aparentemente vai ter um tipo de avatar da Jiu Chong, a piloto do Ventores. Que vai ter algum crossover com esse negócio aí que eu não sei o que é, Hongaia Cave, né? Depois eu vou dar uma pesquisada, mas se você souber, deixa aí nos comentários que a gente troca essa ideia, beleza? E agora, o que realmente interessa, cara, os buffs e os nerfs desse jogo. Primeiro, foi do Caramelo. O Caramelo, eles meio que voltaram atrás da taxa de tiro dele por segundo. Eles, da última atualização pra cá, né, eles buffaram o Caramelo, aumentaram um pouco a taxa de tiro, mas foi aquele suficiente pra transformar ele numa máquina de guerra imparável. Ele já é, né, pra ser bem sincero, mas o potencial dele de destruição aumentou absurdamente, ainda mais se combando com o Core 1 dele. Tava forte demais, tava realmente forte demais. Mas eles nerfaram a taxa de tiro dele, voltaram ao normal, que era antes. Mas além disso, reduziram o dano da arma primária dele contra piloto e contra mecha. Contra piloto estava dando 44, agora dá 40. E contra mecha foi de 231 para 220. Foi uma redução bem significativa, cara, para falar a verdade. E também teve redução de dano na arma secundária dele. Foi de 120 para 110 e contra mecha foi de 160 para 600. Então reduziu bastante, cara. É alguma coisa que eu acho que o Caramelo vai morrer, o Caramelo vai sair do jogo por causa de todos esses nerfs que ele levou? Não. Ele vai continuar muito bom, vai continuar muito forte. Mas é aquilo. Talvez as pessoas queiram jogar com ele menos avançado. Um pouco menos avançado, sabe? Porque você não vai conseguir causar tanto dano de perto com a arma primária. Então às vezes seja melhor voltar a jogar com o Caramelo como era antes, entre aspas, sabe? Jogar mais pokeando, dando tiro, avançar quando é mais safe. Não jogar, tipo assim, tão agressivo, pra fazer jogadas tão agressivas. Porque agora ele tá dando menos dano. Agora o Flamengo. Cara, na minha opinião, o Flamengo foi o que mais sofreu nessa atualização. O Caramelo foi muito nerfado, né, mas... o Caramelo ainda é um ótimo mecha. Mas o Flamengo, pra mim, ele foi muito afetado, porque... a arma primária dele
tomou outro nerf, o dano dela foi reduzido nas últimas atualizações, e agora novamente foi tomou outro nerf, agora o projétil da arma dele vai distanciar mais, sabe? Vai ser menos preciso, vai ser bem menos preciso. Aqui não fala o quanto menos preciso é, mas é menos preciso. Então aqui é menos preciso. É um mecha que a gente jogava com ele a média, longa alcance. Eu tenho certeza que a NetEase fez isso para forçar a gente a jogar ele mais curta distância possível. Porque eu acho que teoricamente a curta distância é onde esse mecha deveria brilhar. Porque é onde ele encaixa mais dano com as espadadas dele e tudo mais. Mas pela mecânica do mecha e como ele estava funcionando, era muito mais vantajoso você jogar a média, longa alcance. Né? Já tinha até falado isso aqui outras vezes, e é basicamente isso que eles falam aqui na descrição do porquê eles reduziram isso. E a outra redução dele foi no escudo. O escudo máximo dele foi reduzido de 700 para 500. Então, além de eles estarem forçando a gente jogar mais com o Flamengo a curta distância, diminuiu o escudo dele. São alguns nerfs aqui do Flamengo que eu não entendi. Acho que poderiam ter feito outros nerfs, outras formas de rebalancear o mecha. Eu acho que isso prejudicou muito, muito o Flamengo. De verdade, acho que isso prejudicou muito o Flamengo. Porque ele vai acabar tendo que se expor mais pra dar tiro e ele acabou ficando mais fraco. Então, acho que ele perdeu um pouco do poder dele aí nessa brincadeira. Agora o Pulsar. Pulsar todo mundo já sabia também que ia ser nerfado. Ele sofreu basicamente 3 nerfs. A arma primária agora dele tá dando menos tiro por segundo. Diminuiu a frequência de tiro dele. Caiu de... Era 5.6, agora subiu para 7.6 tiros por segundo. É bastante coisa, né? Porém, no fundo também não é bastante coisa assim. Eu vou falar daqui a pouco por quê. O Core 1 dele, o dano do canhão foi reduzido de 10% para 8%, e do Core 2, o buffzinho de dano que era de 10% passou para 7%. Beleza? Agora, por que que eu acho que esse nerf dele... O nerf do Core dele foi significativo, sim. O nerf nos cores foram bem significativos. Mas da arma primária dele, eu acho que não foi. Não é um nerf que realmente vai impactar o meta, sabe? Porque ele é um mecha no geral que não dá muito dano. Pra você encaixar dano com ele, você dá tiro carro na primária e depois dá tiro carro na secundária. Na secundária não, no modo tanque, né? Naquela forma lá que eu passei o tutorialzinho pra vocês verem. E isso pra mim não vai impactar tanto, porque ele vai dar menos tiro por segundo, mas você pode compensar isso se transformando mais em canhão. Tipo, já deu tiro normal, aí vai pro modo canhão, dá tiro. Aí enquanto tá carregando lá, vai pro modo normal e dá tiro, sabe? Meio que priorizar o modo canhão de certa forma. Então isso pra mim não é uma parada que vai impactar muito ele. Eu só acho que, tipo assim, pra o Pulsar ficar mais justo, na minha opinião, não precisavam ter mudado o dano dele. Não precisavam ter mudado no dano dele, porque o dano dele já não é alto. Poderiam ter mudado assim, poderiam ter colocado cooldown pra ele se transformar em tanque. Poderia ter aumentado a demora para ele virar em modo tanque. Não virar demora. Tipo assim, ele demorar mais para se transformar. Ou demorar mais para se destransformar. Porque fazendo isso, você já meio que dificulta esse combo. De ficar dando tiro, ir pro modo tanque, depois dar tiro, ir pro modo tanque, sabe? Dificulta esse combo. Então ia diminuir mais... Como que eu posso dizer assim? O quanto dano que ele ia conseguir dar por segundo. E ao mesmo tempo ia... facilitar, entre aspas, a mecânica com o mecha, porque esse mecha ele é difícil de jogar. Então você fazendo isso, você consegue, além de diminuir o dano do mecha, fazer com que ele seja mais fácil de jogar também, sabe? Acho que só fazendo isso já ia dar um nerf legal no mecha, e não ia mudar no dano dele, sabe? Outra coisa também que poderia ter mudado nele... É aumentar um pouco do consumo de combustível quando ele tá dando dash. Acho que só isso já ia ajudar bastante no nerf desse mecha. E não ia precisar mexer no dano. Eu realmente acho que a última coisa que precisa mudar nesse mecha é o dano, porque o dano dele não é alto. Mas a mecânica dele consegue fazer, tipo assim, escalar o dano dele muito, muito fácil, muito rápido.
Agora, a Andrômeda. A Andrômeda também teve um buffzinho. Agora é mais... usar a arma secundária dela ficou mais rápido. Era 12 segundos o tempo de recarga. Agora virou 10 segundos. Para o pessoal que gosta de jogar focando na arma secundária, usando o Core 1, é um buff muito bom, sabe? Eu mesmo, depois vou testar a Andrômeda e jogando ela, focando com Core 1 e tempo de recarga, focando na arma secundária, fazer alguns testes, acho que vai ficar uma parada interessante. Outro meta também que teve redução de cooldown foi o Arthur. Agora tá... O dash dele teve o tempo de recarga reajustado, era de 12 segundos. Agora é de 11 segundos, é muito bom isso. E isso compensa um pouco para quem gosta de jogar com Arthur full mobilidade, full combustível, porque diminuindo esse tempo de recarga, você consegue usar o dash mais vezes, gastar combustível mais vezes também, sabe? Tá bom que 12 para 11 segundos pode até parecer que não é muita coisa, mas é sempre bastante significativo. Então, acredito que focando assim o Arthur, botando, priorizando ele muita mobilidade, assim, combustível, você vai conseguir utilizar melhor esse buff que ele levou, beleza? Agora, outro que foi extremamente buffado aqui foi o Rikene. Aumentou o dano da arma primária dele de 30 para 32 e o míssil dele também. Foi de 330 para 331. E no core dele também teve um aumento. Então o Rikene tá muito bom. Acho que o Rikene é outro meta que ele tem recebido bastante buff. Eu não lembro de algum nerf que ele tomou. Tipo, ele já tomou nerf, né? Mas acho que nas últimas atualizações ele não tomou nerf nenhum. É só buff. Muito bom. Pra quem gosta de priorizar... Aliás, pra quem gosta de jogar com arma primária e secundária, não vai fazer muita diferença. Porque as duas foram muito buffadas. Mas o início dele foi muito, muito, muito mais bufado. Muito bom. Eu tô voltando a jogar com o Rikene, né? Aos poucos. É um meta que eu sempre gostei de jogar, na verdade, mas eu tenho uma certa dificuldade de jogar com ele. Mas ultimamente tenho priorizado bastante jogar com o Rikene. Eu tenho tirado algumas coisas legais com ele. Mas nada a ver com o vídeo, né? Mas mechas que eu acho que eu preciso voltar a jogar porque eu tô ficando bastante enferrujado. É o Raven. Eu tô muito enferrujado com o Raven. Raven, Gabriel, tô muito enferrujado com o Gabriel, Michael e Bolt. Cara, esses mechas, eu tô muito enferrujado com esses mechas. Muito, tô só passando vergonha. Principalmente com o Raven, tão lixo. Mas vamos lá. Aqui, corrigido alguns bugs, né? Bagulho de cor, foi corrigido alguns problemas do dash aéreo, do pulsar, foi corrigido. Eu percebi que tinha algumas coisas meio bugadas, se você dava o dash no alto, ele... Às vezes não ia pra frente, ou gastava, tipo, parecia que gastava combustível excessivo. E é isso. Foi reduzido também algumas coisas no... Aqui, reduziu a probabilidade do mapa do Argo Island no Battle Royale de acordo. Então, agora vai, aparentemente vai ser mais difícil cair no Argo Island no Battle Royale. O que eu acho que eles deveriam ter feito isso há muito tempo, porque esse mapa é muito bugado, apesar que melhorou bastante algumas coisas nas últimas atualizações. Agora eles falam que melhorou mais ainda o Argo Island, vai melhorar, né, na verdade. Reduziu atraso, travamentos, e corrigiu outros problemas de iluminação e coisa e tal na Argo Island também. Então, novamente, mais correções para Argo Island. E algumas correções de bugs para o Mecha novo. Belezura? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curtam, compartilhem, se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo e deixem nos comentários qualquer coisa aí que a gente bate aquele papo maroto. Beleza? Então, beijo, se cuidem. Até o próximo vídeo. Bye, bye.